Eu acho que tudo teve início quando eu era muito pequena. Eu ficava muito na casa da minha avó, em Pomerode. Então eu sempre estava perto, assim, da costura, vendo ela fazendo moldes, vendo ela criando roupas com tecidos. Minha mãe me ensinou a desenhar e eu gostava muito de desenhar bonequinhas com roupas diferentes. Meu nome é Débora Findes, eu sou estilista na Pacífico Sul. Eu decidi fazer Senai, porque eu sempre ouvia muito bem do curso. E aí eu vi que eu podia fazer o curso técnico junto com o ensino médio. Foi isso que eu fiz. Eu fiz ensino médio no Senai e a partir do segundo ano eu fiz o curso técnico, que durou 2 anos, e me formei no ensino médio e no curso técnico juntos. Foi em 2011. Todas as pessoas que passam pela tua vida, eu acredito que te marcam de alguma forma, né? E com os professores do Senai não foi diferente. Eu acho que essa relação entre professor e aluno é muito importante, porque quanto mais à vontade você fica na aula, mais você aprende, né? Em particular, para a inserção no mercado de trabalho, o adolescente sempre tem essa dificuldade de que ele não tem a experiência prévia, que sempre é solicitada. Então, o curso técnico articulado com o ensino médio acaba fazendo, às vezes, de uma experiência anterior, porque ele já sai com o diploma do médio e também com uma profissão já, né? Enquanto eu estava no ensino médio, eu escrevi esse livro, que se chama Os Normas, que eu publiquei só ano passado. Ninguém sabia, eu nunca tinha comentado com nenhum colega, nenhum professor, nem com a minha família. Eu só cheguei em casa, olha, eu escrevi um livro. E todo mundo ficou impressionado. O Senai, sim, me ajudou nesse espírito empreendedor, de criar minha marca própria, de ter meu próprio negócio. Acredito que eu realizei um sonho de conseguir ser estilista através do Senai, que me ajudou muito. Mas eu tenho muitos outros sonhos para realizar ainda, assim, como envolvendo outras coisas, como escrever outros livros ou fazer outro tipo de arte, né, através de desenhos, enfim. Eu acho que um dos sonhos foi enquanto Senai, sim.